Oi, pessoal! Nós somos o Choro das Três, uma família aqui do interior de São Paulo, Porto Feliz, e a gente está super contente de estar tocando para vocês hoje, de apresentar esse show aqui pelo Sesc São Carlos. O nosso grupo é formado pela Lia, no violão de sete Oi. cordas, a Elisa, nossa multi-instrumentista, agora com Oi. bandolim, na música anterior ela tocou banjo tenor. Esse aqui é o nosso pai, o Eduardo, Olá. no pandeiro e na timba. E meu nome é Corina, toco flauta transversal. A primeira música que a gente tocou foi uma homenagem que eu fiz ao nosso avô, vovô Meyer. Ele tinha muitas jabuticabeiras e uma delas era desse tipo, olho de boi, que é o nome da música e também do CD que a gente gravou ano passado. Agora a gente vai mostrar para vocês um pouquinho da história do choro. A gente vai mostrar como esse estilo musical foi se desenvolvendo lá desde o século XIX até os dias de hoje, com composições da Elisa aí, por exemplo, e mostrando toda essa evolução.